gente. E tá falando mal de mim, que não vai mais voltar no grupo com as amigas, só faz me difamar. Mas tenho salvo aqui todas nossas conversas, áudios que te entrego, os áudios que te entrega. Ai, ai, ai. Ai, ai, amor, volta comigo. Seu gostoso, seu safado, seu... Ai, amor, volta comigo. Seu gostoso, seu safado, seu... Oi, bota aí o teu gemido do que eu faço contigo. Tô chamando de gostoso, de safado, de... Oi, bota aí o teu gemido do que eu faço contigo. Tô chamando de safado, de gostoso, de... Bota aí o teu gemido do que eu faço contigo. Tô chamando de safado, de gostoso, de... Bota aí o teu gemido do que eu faço contigo. Tô chamando de safado, de gostoso e de... É mais uma do GG pra bater, bater, bater no paredão. Mari Fernandes, e Don Juan tá falando mal de mim, que não vai mais voltar no grupo com as amigas, só faz me difamar. Mas tenho salvo aqui todas nossas conversas, os áudios que te entrega, os áudios que te entrega. Ai, ai. Ai, ai, amor, volta comigo. Seu gostoso, seu safado, seu... Bota aí o teu gemido do que eu faço contigo. Tô chamando de safado, de gostoso e de... Bota aí o teu gemido do que eu faço contigo. Tô chamando de gostoso, de safado, de... Bota aí o teu gemido do que eu faço contigo. Tô chamando de safado, de gostoso e de... Bota aí o teu gemido do que eu faço contigo. Tô chamando de safado, de gostoso e de...